Eleonora Sampaio Cancelato, tenho 67 anos e há 3 anos sou voluntária na Associação São Joaquim. Nesse tempo, eu venho percebendo que as pessoas, através das atividades que são oferecidas aqui, elas vão encontrando caminhos, elas vão despertando habilidades adormecidas, elas vão descobrindo suas potências e seus talentos, que elas às vezes nem imaginavam ter. E recorrendo à minha experiência de professora alfabetizadora, eu comecei a estimular o uso da palavra escrita para registrar esses encontros e essas descobertas. E algumas coisas já surgiram, alguns resultados já se apresentam, mas a gente está pensando em ampliar esse trabalho. E para isso, a gente precisa da sua ajuda. Venha nos ajudar.